Olá, olá! Seja bem-vinda, seja bem-vindo. Esse é o Dica CDQ. Eu sou o Sunsa, coordenador e professor da Casa dos Quadrinhos. Juntos vamos explorar o acervo da biblioteca, conhecer trabalhos, estilos e conversar sobre as técnicas. Oi, mãe! E aí, beleza? Obrigado pelo café. Delícia! Dá só uma olhada no que a editora Nemo nos enviou. Olha aqui, ó. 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 Homem Rabiscado. O Homem Rabiscado. Bora trocar uma ideia sobre esse quadrinho? Essa HQ foi publicada em Paris, na França, no ano de 2018. Aqui no Brasil, foi lançado pela editora Nemo em São Paulo, em março de 2022. Nesse trabalho, temos a união do autor francês de ficção científica Serge Lehman com o desenhista Frederik Peeters. Ele é conhecido aqui no Brasil pelo quadrinho Pílulas Azuis. E nessa trama, né, pela capa a gente já vê essa ideia de fantasia, essa ideia macabra. Nesse trabalho temos um thriller instigante. É uma mistura de elementos, uma mistureba narrativa que prende o leitor e incita a curiosidade. Começamos em Paris, debaixo de uma chuva torrencial que não para de jeito nenhum. E aí conhecemos as três protagonistas. Beth Coover, que é uma mulher de 40 anos de idade que vive ali à sombra da sua mãe. Sua mãe é a Maud, é uma famosa escritora de livros infantis. Também temos Clara, que é a neta de Maud e filha de Beth. E é uma das coisas mais interessantes dessa HQ, que é a interação entre essas três gerações da família, essas três gerações formadas, né, de mulheres. São as ações dessas mulheres que movem a história e a relação entre elas que conduz a narrativa. Em uma noite, Clara é surpreendida por Max, um estranho personagem que estava à procura de sua avó. Esse encontro tem consequências impactantes e deixa um mistério no ar. Beth e Clara partem em uma investigação para descobrir mais sobre a relação entre Maud e Max. E a mãe e a filha acabam em uma busca por suas origens. O passado não é tão simples quanto parece. E junto a algumas revelações, as duas têm que enfrentar demônios familiares. É um thriller policial que aos poucos muda seu estilo. A narrativa abre espaço para uma trama fantástica, que apesar de presente naquele universo e vermos coisas inacreditáveis acontecerem, nos deixam sempre incertos. Ficamos com aquela sensação, o que realmente está acontecendo? Nesse ambiente de dúvida, acompanhamos uma investigação, massacres sangrentos, chuvas intermináveis, pesadelos e um homem-pássaro. A investigação de Beth e Clara traz à luz uma combinação de diferentes mitologias. Muitos desses temas, que são misturados ali, eles não trazem novidade na forma como são abordados, porém impressiona justamente que essa mistureba de mitologias, temas, lendas, funcione tão bem junto. Os rabiscos de Peeters, em tons de cinza, amplificam as tensões criadas, fortalecem as sensações e funcionam muito bem com os vários estilos narrativos dessa história perturbadora. Os designs de personagens são muito bons. As expressões são bem trabalhadas e transmitem as emoções e pensamentos de cada um. Vale um destaque para a figura de Max Crown. Seu design é muito bom. É um personagem vindo de um pesadelo para assombrar a vida real. E é interessante notar como, à medida que a história avança e nos aprofundamos mais em mistérios e nessa fantasia criada e na investigação, Max se torna cada vez mais monstruoso. Então é isso! Essa foi a dica de hoje. Curte o vídeo, compartilha, ativa o sininho e se inscreve aqui no canal. Passa na biblioteca da casa e conhece nosso cantinho. E lê quadrinhos. Bora conversar? Você gostou da dica? Já leu? O que achou? Escreve aqui na seção de comentários. A discussão e o estudo continuam aqui. Tchau, mãe. É isso aí. Valeu. Vai, planeta!